Boa noite, moretas. Elisibete, Sandra, Andréa, Marcela, Leide, Cida. Márcia, Cristina, beijo, amiga. Gente, hoje a gente vai fazer a coelhinha, tá? Vamos de coelha hoje. Gente, vou ter que furar isso aqui agora porque eu esqueci. Gente, me perdoa. É horrível esse barulho, é horrível. Boa noite para todo mundo que está chegando. Ajuda a gente a compartilhar, moreca. Já deixa o seu joinha aí para mim. Selma Felipe, Andréa Daora Souza, Vanessa Josiane Valente. Gente, eu tô botando. Acho que eu já botei uma ou duas só. Vidrinho desse lá no Face. As pessoas comentam. Tem aula, as pessoas não sabem nem que eu tô aqui, sabia? Ai, gente, eu tô com sono, viu? Passar cola agora. Ó, já botei pedrinha aqui, já botei aqui, tá? Agora eu vou passar cola aqui pra adiantar. Ou então vou botar meu molhado pra passar melhor, né? Porque ele suja a mão dele ou não suja a minha. Calma, meu filho. Pra mim. Esperar só um pouquinho, tá, moreca? Chega mais uma menina. Tá com cola já, moreca. Já botei cola nele. Por quê? Tá com cola. Ó. Cola. Depois ele já deixa com cola. Essa molhadinha aqui que eu passei agora para essa pedrinha depois não soltar. Ó, tá vendo? Demora para colar para caramba. Eu sei, Dona Maria. É Dona Maria e a Irani que pediu coelhinha, gente. São duas amigas. Renata Alves, boa noite. Valquíria, boa noite. Meu filho, quanta cola que você passou, hein? Você viu que passou cola pra mim? Dá uma notadinha. Não vai ficar muito. Gente, já vou começar, tá? Vou usar um pouco do branco que tá aqui. Quando acabar, eu abro o outro. Da Patinha, boa noite. Roseli Zing, boa noite. Arteira Pati,
A Nilda Ribeiro dos Santos, vejam, boa noite. Nunca vi você na minha live, a Nilda. Acho que você é nova aqui no pedaço. Edna Dias, bom dia, boa noite. Ai, gente, bom dia não, gente. A gente tá aguentando o dia aqui não, viu? Tá calor demais. Ninguém tá aguentando, não. A gente tá quase pedindo para sair, tá brabo, brabíssimo. Chama a Gia. Cinquenta gramas. Oi? A bichinha da patinha é menor. Ah, eu sabia, porque eu tô assim. Eu mais ou menos conheço as meninas que estão vindo desde a primeira live da Maratona dos Vidrinhos. Eu, Moreca, à vontade. Cinquenta gramas, tá, corpinho. Gente, eu queria inventar um nome, Irani com Dona Maria Serafim, mas não deu, gente. Eu botei um nome só, tá? Maninha, as duas amigas que pediu para ser representada pela coelhinha. A Irani já tinha pedido, depois Dona Maria falou que queria também a coelhinha. Então, vai ficar elas duas, tá, Morecas? Quem? Emily, de 8 anos. Ingrid, beijo, Emily. Morequinha. Emily, beijo, Morequinha. Tá uma bagunça danada ali. Boa noite, Joelma. Vai com o pé aí e dá uma baixadinha nesse ventilador, senão ele vai acabar com a minha massa. Só bota pro chão para ventar minhas pernas. E senão já era. Quem for chegando, fica à vontade, tá? Temos outras aulas, essa aula aqui hoje já é a oitava. É a oitava já, tá? A gente estamos numa maratona de vidrinhos, tá? Só por enquanto, só os bichinhos, tá? Enquanto surge bichinho para fazer ideia para fazer no vidrinho, a gente vai estar fazendo os bichinhos, tá? Vamos dar uma alô para Paz e Alegre, Ceará. Beijo para Ceará. Varja Alegre. Leona, beijo. Fica à vontade, Moreca. Tá? Qualquer dúvida, pode nos procurar que a gente te atende, Moreca, tá? É, moleque, vai ter que dividir por duas, porque a coelhinha, né? A morequinha já tinha pedido, aí depois a Dona Maria falou que queria ser a coelhinha. Eu falei que pode, né, gente? Pode ser mais de uma, porque senão não vai dar, porque daqui a pouco a gente já fez todos os bichinhos, né? Não tem contato com ela. Com a Iranina, ela queria assistir a aula. Ah, ela deve ter esquecido.
Tem alguém aí do grupo da Irani, gente? Avisa ela para mim. Eu acho que ela esqueceu. Ó. Aí eu vou pegar aqui um rosa. Oi? Falou? Santa Catarina? Eu tô até ficando meio durinho. Puxa um rosa desse aí pra mim, puxa. Vou fazer a barriguinha com esse rosa aqui, gente. É rosa só, tá? O que eu ei. Quem não tem o quê? Adesivo. Quem não tem adesivo, você pode botar fita de cetim aqui no vidrinho. Você pode botar a massinha mesmo, esticar a massinha, deixar secar um pouco, tá? Aqui, ó. Tá, a massinha. E a minha base, gente, eu já falei que eu compro dessa base, né, no Mercado Livre, parece uma tampinha, tá vendo? Bem feito, porque eu já compro assim porque eu achei que fica bonitinho. E quando me tinha essas cartelas adesivas, de pedrinha, tinha que se tinha bem fininho aqui, ó. Pra poder fazer acabamento, pra ficar bonitinho nas peças, né? Graças a Deus, é de Deus essas pedrinhas, né, gente? Veio no mercado pra facilitar a nossa vida, pra nossas peças ficar mais bonitinho. Oi? Ah, essas estecas aqui, as estecas de luxo, Moreca, tá? Você querendo comprar, você depois chama a gente em box, tá? Que a gente passa você pro vendedor, que é o Junistrong. Certo? Isso aqui é rosa mesmo, gente. Eu vou botar uma barriguinha no coelhinho. Tem que ficar os dois aqui dentro. Bota pra cá. Perla Cristina, Gisele Barcelos de Matos Pereira, eu sigo, meu amor, cheguei, estava no culto. Beijo, Moreca. Ó, gente, aqui deve ter umas 3 graminhas, tá? Aí, ó, vamos abrir para botar uma barriguinha na coelhinha. Eu sabe o que eu esqueci de pegar, meu filho, mas eu quero. Depois você pega para mim. Eu quero é o Nalho, para mim depois fazer o bigodinho dele, dela. Ela, né? Eu não acredito que entrou na hora da aula. Eu mereço isso, não mereço. Entupiu mesmo. Olha, o que é isso, meu povo? Bem bonitinho. Bom pra patinha. Beijãozinha. Tava dando aula, amigo. Como tá as perninhas, amigo? Gisele, boa noite, Moreca. Beijo, Sueli.
Obrigado, Perla Cristina. Depois você manda o link para a gente poder ver, tá? Gente, a Perla tem um canal, tá? Ela tá gravando aulinha com molde da minha coleção da Bela e a Fera, tá? Depois vocês dão uma olhadinha lá. Ela tá gravando outras princesas no molde da Bela, tá? Gente, 25 gramas. Cinco. Sueli tá falando contigo, marido. Sueli. A bolinha que a gente usa para cabeça é de 75, Moreca. Mas você pode botar de 50, de 60, o tamanho que você quiser, tá? Todos os meus com a bolinha 75. Manda aquela doida da Virlene vir para cá. Eu tô vendo ela postar uma opção de coisa lá no Face, tá aparecendo aqui para mim. Chama a Virlene para vir pro canal. Diz para ela que a Moreca tá dando aula. Gente, quem conhece a Virlene? Pra cá. Noite caprichosa. Aí, gente, duas bolinhas. Aí vamos fazer a perninha, né? A gente deixa um dedo, né? Tirar a patinha. Fazer a luz. Gente, olha, vocês têm que ter calma, porque eu tô perdida com esse negócio de bichinho. Eu hoje parei e fiquei falando com o marido. Marido, qual é o que eu faço hoje? Ainda tem muito bichinho para ser feito. Ó, a gente faz assim, tá? Para ver se tá do mesmo tamanho. E aí, marido? E aí, eu vou trabalhar com ele hoje. Ah, tá. Não, vou amassar aqui, ó. Vou encaixar lá. Obrigado, Moreca. Em perna. Ela tá postando a opção de coisa lá no Face, tá aparecendo aqui para mim. Gente, aqui é só uma para ficar bonitinho, tá? Tem úmida, eu nem tô passando cola. Ela é um amor, né, Moreca? Você ainda não conheceu ela, o dia que você conhecer ela, você vai amar ela, viu? Pensa numa pessoa carinhosa e meiga é ela, viu?
Encantada, minha família, todos nós aqui, minha filha, né? Ela conquistou geral aqui em casa, graças a Deus. O dia que ela passou aqui foi bem alegre. Uma pessoa de alto astral. Muito bacana ela, viu? Ó, vou fazer um coraçãozinho bem pequenininho para me botar ali na solinha do dele. Coraçãozinho. Essa menina que chegou aí agora é novata também. É, nunca vi ela por aqui. Ou você já viu? Gente, as meninas que estiverem chegando hoje, que nunca assistiram minha aula, tá? Tem bastante aula bacana aí, tá? No canal pra vocês, tá? A gente faz a aula com o maior carinho. Já outro. Vou passar um pouquinho aqui embaixo, porque vai pegar na base acrílica. Tô muito feliz, gente, tá? Com essa maratona. Falei ontem, vou falar hoje de novo, que tem menina aí que chegou hoje, tá? Bastante essa aula. Eu tenho visto muitas meninas fazendo, me marcando lá no Face, tá? Eu tô ficando bastante satisfeita, bastante mesmo, viu? Assim, pô, tá agradando, né? A aula tá agradando, é muito bom quando a aula é bem aceita, né? Ai, gente, eu tô muito feliz também, porque eu tenho recebido, assim, elogios de pessoas assim, nossa, e assim, eu sou fã do trabalho, pessoas que têm comentado, têm falado, né, hoje mesmo a Morecona viu a Joaninha lá no meu Face, comentou, o Cante também comentou, gente, fico muito feliz, viu, muito feliz mesmo. As pessoas que estão indo lá olhar do nosso trabalho, né. É gratificante demais, né? Olha, a mãozinha, eu vou botar menos massa, tá, gente? Vou botar 15 gramas, tá? Tem patinha que eu falei 12, essa daqui já vai ser 15, tá? Ó, 15 gramas, tá? Cadê a Vi? Fala para ela entrar no canal. Dani, fala para a Vi vir aqui no canal. Tá vendo? A Elzinha já fez 3. Amanhã você termina a Belinha. Aí vou postar, amiga. Urso, Joaninha, Abelha. Ai, que legal. Fico muito feliz. Até que enfim, né, Cris, que você apareceu, né? Até que enfim, pensei que já tinha me abandonado de novo. Gente, a mesma coisa, tá? Sempre a gente deixa a parte onde vai ser a mãozinha, tá? Ó. A
Aqui, eu só vou achatar. A gente achata. Tá, ó. Obrigado, Moreca, pelo carinho, viu, Perno? Você gostou, Moreca? Olha, eu sou exagerada. Eu sempre falo isso aqui no canal, tá? Então, eu tô trabalhando com a bola 75. Eu acho que eles cabeçudo fica muito lindo. Ele está ficando bem cabeçudo, do jeito que eu gosto, tá? Mas tem opções e opções, né? Tem gente que não gosta, gente. Quem não gosta do bonequinho cabeçudo, não faça ele cabeçudo. Pega o que aqui para você e bota sua essência aí na. Vou fazer. Seu jeitinho, vai ficar legal também. Vou gostar de que você fez, tá? Ficar bastante feliz. Duas patinhas já. A gente pode botar uma cenourinha, alguma coisa na mão dele? Nenhum. Peguei nada para botar na mãozinha dele. Beijinho para Belém do Pará. Paz Moreca, tudo daí, artesã. Beijinho no coração de vocês, viu? Gostou, Moreca? Eu sei que você tá doida querendo meu potinho, sua Dani. Você pensa que eu não sei se é que é minha vaca do pote, amiga? É, esse mosquito aqui tirou. Ó, gente, eu vou botar o lacinho amarelo mesmo. Que foi o que ficou aqui de ontem, vocês lembram? Que molhou tudo. Então ficou aqui na mesa esse que vai. Esse que vai enfeitar minha coelha, tá? O amarelinho mesmo. A Dani? Ai, amiga, foi tudo muito simples, tá? Você pede assim, a lembrancinha que eu mandei pro Vini, a que eu mandei para você. É uma lembrancinha mesmo. Eu falei que era uma lembrancinha, né? Ó, gente, já tá bonitinho, tá? Botei um lacinho amarelo. Já colei. Agora a gente vai pra cabecinha. Aí vamos esticar a massa branca. Ainda bem que aqui tá bem limpinho, pra não esticar a massa branca. Vou pegar o rolo mais pesado. Hoje eu ganhei uma tartaruga linda, gente. Coloquei o nome dela de Morequíssima, que é o jeito que a Clauzinha me chama. Vi, beijo no teu coração. Olha, gente, que luxo, Virlene assistindo minha aula. A dona das ferramentas de luxo, gente. Aí, ó, mais uma massinha que tô abrindo em Kiwi branca. Tá bom, beijo, Vi. Beijo na Agatha, beijo na Odara. Saudades dessas meninas, viu? Elas continuam fazendo roupinha de boneca. Meu grupo do Zap, moleca, só é mais para iniciante, tá? Aí eu só boto mais lá, moleca iniciante. A gente tem, mas assim, para a gente poder estar dando atenção às moreca, aí é mais para iniciante. A morequinha que tem assim tá começando, tem dificuldade ainda em modelagem, aí a gente vai e coloca lá no nosso grupo, tá? Tem uma já veterana de outros tempos.
Ela tem 3 anos que está falando escrito. Tem. Essa aqui foi o que entrou para falar. Então, ainda é praticamente ainda novata, né? O nome, moreca. Tá? Ó, já tá bom, já, né? Depois a gente vai alisando, alisando, alisando. Já tá bom aqui. Vou pegar aqui a minha bolinha. Tá? Ó, 75 já furei, tá? A gente fura com da Blue Star. Rosemary? Tá. A Rose, ela já é do Castelo há muito tempo. É, uai. Ela não é do Castelo? É do Castelo, sim, gente. Ô, Rose, tu é do Castelo, amiga. Acho que tu já tá lá há muito tempo. Gente, ó, não faz mal ficar assim, não, tá? Porque agora a gente vai, ó, com a nossa manhequinha aqui da mão. Aqui pra baixo. Tirar as marcação. Pra ficar bonitinho. Parece que não vai sair nada, né? Mas vai sair. Ó, mais uma ferramentinha de luxo. Ó, vou levar tudo para cá, que aqui eu posso tirar o excesso. Eu vou tirar o excesso. Falando que ela também quer um bichinho com o nome dela. Moreca, eu nem sei se tem mais bicho, moreca. Agora as morecas já estão aceitando um bichinho ser duas, três, entendeu, moreca? Já fizemos o pintinho, já fizemos a galinha, já fizemos a vaca, a abelhinha, já fizemos a joaninha. Agora tem da borboletinha, né, para poder fazer. Capinho. Então, ó, aqui nessa hora aqui, a gente só ali vai alisando mesmo, dando jeitinho, gente. Tirando as imperfeições, as marquinhas que ficar. Jeito, ó, tirar o excesso. Ó, quanto mais a gente alisar, mais a imperfeição sai, tá? Ó, chega. Agora bota aqui. Tá? No outro dia a gente vai e cola, tá, moreca? Mais uma vez eu vou falar porque tem novata aí. Por que a moreca não cola hoje? Que no outro dia já tá durinho, eu vejo se o meu vidrinho tá totalmente fechado, direitinho, pra centralizar a frente pra frente. Senão a frente pode ficar pra trás, tá? É isso. A frente pode ficar pro lado, entendeu? Dependendo de conforme esteja, né, o seu vidrinho fechado. Eca, Natália Carneiro, qual é a dúvida? Vi, te amo, amiga linda!
Fala, Moreca, qual é a dúvida? Eu te respondo se eu souber, tá? Se eu não souber, eu vou ficar devendo. Coisa difícil, que senão eu vou ter que perguntar aos universitários. Não pergunta, Moreca, coisa difícil. Pelo amor de Deus. Compra biscuit e não faz um mês e minha massa mofou. Sabe por que isso acontece? É normal? Moreca, olha, eu vou falar uma coisa para você que eu vi aí. E pelo Face da vida, né? Que a gente vê mesmo. Falando uma marca, que eu não vou falar marca, porque eu não tô aqui para denegrir imagens de ninguém, tá? Que a fórmula da massa saiu ruim. Estava trocando a massa porque a massa estava mofando. Acabava de comprar ela dentro do saquinho, empilhava e estava mofando. Eu não sei se essa massa aí que você comprou de massa ruim. Talvez é, tá, Moreca? Talvez, eu não estou falando que seja, tá, Moreca? Então, é só isso que eu posso falar para você. Eu não sei, Moreca. Apesar que eu estou esquecendo. Ó, 20 gramas, tá? 20 gramas. Ó, vou botar aqui e vou dobrar. Botar aqui o narizinho. Ó, aí vou pegar um pouquinho do branco. Mulher, te amo pra chuchu também. Ah, a doida entrou. A Vilene entrou. Olha ela aí, a dona das ferramentas de luxo, meu Deus do céu. Já falei de você hoje aqui, amiga. Falei que você é louquinha. Uma louquinha que eu amei conhecer. Ó, aí eu vou botar aqui o narizinho, mas vou colar ali primeiro. Cadê? Tô meio perdida. A Verlene entrou, acho que eu fiquei meio perdida, gente. Peraí, deixa eu centralizar. Vou ali, gente, procurar o fio de nylon para mim botar bigode nele. Vai ficar bonito. Cadê Dona Maria? Dona Maria tá fazendo, né, Dona Maria? Cadê Dona Maria? Luiz. Dona Maria Serafim. Tá sim, ela entrou? Tá sim. Eu vi Dona Maria aí. Ela falou que ela também tinha pedido. Ela tinha pedido para fazer o coelhinho. Não, vou botar aqui. Deixa eu ver se ficou pequeno. Pode ser maiorzinho, vou fazer maior. Narizinho, vocês pegam uma grama mesmo. Eu queria bolo. Ninguém deu bolo para mim. Se for de chocolate, não quero, não. Eu gosto de bolo de bolo. A coelhinha é a Dona Maria e a Irani. Só que a Irani eu acho que esqueceu hoje. Ela deve ter tomado o remédio, deve ter ido dormir, tadinha. Bem maior, tá, gente? Uma grama.
Pode botar o narizinho rosa também, né, gente? Nem pensei nisso. Agora já botei marrom. Depois que eu botei, que eu pensei. Aí já foi. Bota o olhinho. Tá? 450 ml. Monicard, tá? Tá falando que mesa linda, né? Quê? Ele falou que mesa linda, né? Mesa? Que mesa? Essa daqui? Não sei se ele é sua, ele é a festa que ela fala. Ah. Ó, vou pintar já o olhinho. Deixa eu ver aqui se eu acho. Ô, Jesus, a bicha tombou pra lá. Vem cá, filha. Vamos pintar agora o olhinho. Como é? Tá perguntando como é que ela compartilha esse vídeo. Ah, a Vanessa já falou com ela. Quem? Ah, ele está perguntando como ela compartilha esse vídeo. Ué, só clicar em compartilhar. Ela clica em compartilhar e leva para o WhatsApp. Você quer compartilhar onde? No WhatsApp? É só um pouquinho que tombou ali, me deu uma amassadinha aqui, gente. Eu vou limpar aqui, não ficou na mesma direção. Tem que ficar na mesma direção, tá? Não deu certo, a gente paga e faz de novo. Agora sim. Agora sim. Tá bonitinha, mamãe, coisa ainda. Olha. Bonitinha, mamãe. Gente, eu fiz um óculos lindo para ela de pedrinha. Vai ficar muito top. Como diz Virlene da Galáxia. É top, top ela. Só que ontem eu botei um óculos de pedrinha de uma cor só. Essa daqui não, ela é top. Muitas pedrinhas coloridas. Chiquérrima ela. Ó, muito rosa. Eu vou ali porque eu pedi o marido, mas ele tá na rede, gente. Ele tá. O meu moreco hoje tá no bem bom aqui, Virlene. Ô, tá pra lá e pra cá na rede, amiga. Não quer levantar, não. Desde cedo tá no bem bom ele aqui, gente. Vocês não sabem. Vou deixar assim. Enquanto eu vou ali ver se eu acho o Nalho pra me botar nela. Ah, ele foi pegar. O Nalho. Esse é Nalho? Não, esse não é Nalho. Esse aqui é o fio de silicone. Toma, a gente botar bigodinho nela, né? Pra ela ficar bonita. E tem que ser Nalho. Vou botar três de cada lado, tá? Três pedacinhos de cada lado. Gente, ó, vocês fazem pra dar agora na Páscoa. Tanto pode fazer no vidrinho de esmalte, como vocês podem fazer em vidrinho de papinha, mesma modelagem, tá? Mesma medida. Vai ficar bom. Nossa, que legal, já tem 60 aí assistindo a aula. Fico feliz, viu, gente? A gente vem dar essa aula com muito carinho para vocês.
as morequinhas que chegaram aí, que falaram que é novata, volta outras vezes, tá? A gente toma com essa maratona de vidrinhos, tá? Vamos esfregar na cara da sociedade, nosso coelhinho, amiga, na cara da sociedade. Ai, que saudade de ouvir você falar isso pra mim, amiga. Ai, meu Deus. Ai, que bonitinho, gente. Até bigodinho tem meu coelho, gente. Que lindo, mamãe. Meu coelho, não, coelhinha. Eu tinha que botar um nome, gente. Vocês têm que me ajudar a juntar os dois nomes. Dona Maria e Irani, agora. O que que eu boto? Olha, gente, bigodinho. Que lindo. Ai, que linda, mamãe. Deixa eu dar só uma picotadinha, que ficou uns muito grande. Fazer o bigode dela, mamãe. Ó, o óculos, gente. Olha o óculos dela. Olha, Dona Maria. Olha o óculos dela, Dona Maria. Olha isso. Top. Nossa, ela vai ficar linda demais, gente. Vamos botar a orelha nessa bicha. Vamos botar a orelha nela para ela ficar chique. Vamos ver o tamanho da orelha dela. Eu gosto de coelho com a orelha caída, gente, mas não vou botar. Vou botar a orelha para cima. Vamos ver se as orelhas dela vão ficar para cima mesmo. Faz cheirosa para suas alunas, elas vão amar. Eu depois vou mostrar quando acabar aqui todos de novo para vocês. Marli, que saudade, amiga. Quanto tempo eu não te vejo na minha live, amiga. Feliz, gente. Ô, amiga, que saudade de você, viu? Você sumiu da minha vida, hein? A sua cheirosa vai gostar, amiga. Faz lá os vidrinhos de esmalte para elas. Tá? É volta às aulas, gente. O coelho é Iramar. Quê? A gente está dando o nome de coelho Iramar. É, e é bonitinho, coelho é Iramar. Isso mesmo, depois eu vou acabar a aula, botar foto, eu vou e coloco. Anota aí o nome, marido, que eu esqueço. Gente, cadê a orelha? Vamos ver se vai ficar pequenininha. Tomara que não, porque senão a cabecinha, esse aqui, eu acho que a cabecinha vai ficar um pouquinho pesada. Podia ter feito a orelhinha de seda, né? Ia ficar bonitinho a orelhinha dele de seda. De meia de seda. Ai, que bom, Marli. Volta, amiga. Volta. Isso aqui é terapia da nossa vida. Isso aqui é alegria da nossa alma, do nosso coração, amiga. Eu não me vejo. Fazer isso aqui. Não me vejo, amigo. Eu não me vejo. Vou fazer a orelha. Tá 20 gramas. Ó, 20 gramas. Eu vou aqui somente. Eu acho que eu vou sombrear dentro dela, gente. Aqui. Ó, a gravata mesmo, tá? Da Blue Style. Em vez de botar o rosa, tá? Eu vou pegar o giz pastel rosa e vou passar aqui dentro. Eu vou dobrar uma, tá? Uma delas, depois eu vou dobrar. Vou passar logo o giz pastel, senão não dá. Vou deixar uma em pé e uma caída.
quiser, gente, botar a massa, pode botar. Eu não vou botar, tá? Eu vou só sombrear aqui, ó. Sozinho. Caixinha de giz. Tudo quebrada. Que a pessoa deixa cair, quebra tudo. Não. Vai ficar rosinha. Eu não quero aquele rosão, eu quero rosinha mesmo, claro. Tá, Maria Carmona Coelho? Mostrar os outros, você vai amar mais, tá? Essa coelha aqui já é a oitava que a gente faz, a gente tá numa maratona. Eu acredito que a gente vai chegar a uns 30 bichinhos. Cada dia que a gente vem fazer, aí uma moreca pede um, aí vem mais um, aí vem mais um, aí vem mais um, vai indo, vai indo, vai indo. E tá crescendo o negócio, tá ficando bonito. Acertar aqui que meu pincel machucou. Eu não gosto de nada machucado. Não, só isso aqui mesmo, tá, Moreca? Bem clarinho. Oi? 27. 27 o quê? Tem 27 bichinhos pra me fazer? Tem 27 bichinhos ainda pra me fazer, Moreca. E, gente, depois que acabar essas lives dos bichinhos, as aulas vão ficar gravadas, mas vai ser lançada a coleção minha de moldes, né? Eu já falei ontem, tô falando hoje de novo, desses bichinhos, tá? Com óculos e tudo, tá? Vai vir com óculos e tudo. A opção na forma de fazer o óculos, tá? O que que ele tá fazendo? Sentado na rede, amiga. Assistindo a live. Vou dar mais uma alongadinha e vou falar para vocês quanto que vai ficar isso aqui de comprimento. Bom, deixa eu ver aqui. Cadê minha régua, marido? Você pegou? Ah, que cheirosa, ó. Fica no meu note, olha. Fica no meu note, viu? Fica grudadinha aqui no meu note. A rosinha que você fez pra mim. 7 centímetros, tá, morecas? Ó, vou colocar a colinha. Aqui. E aqui, já já eu viro para vocês, tá? Aquele processo de vira-vira, porque a câmera é de cima para baixo. Ó. Ah, gente, eu acho bonitinho. Ó. Ah, ó. Dei uma viradinha aqui nela, assim, ó. Tá? Vou botar outra. Passar a colinha. Colinha aqui também. Ó. Eu falei que ia deixar pra cima, mas eu não gosto de coelho com as orelhas pra cima, tá, molecas? Eu não gosto. Bom, vamos botar aqui o lacinho. Tem dois lacinhos amarelos. Pra botar nela. Eu vou ter que ir fazendo e virando, né? Até eu conseguir comprar o pedestal que eu preciso, gente. Que é pequenininho pra botar aqui na minha mesa. Eu pedi a filha pra comprar uma, mas pensa exagerada. Que a minha câmera some neles, tão grande que o bicho é. Menina.
Minha câmera parece até câmerazinha de brinquedo. Tão pequenininha que ela é. Ó, gente, como tá linda, gente. Olha, tá linda ela, tá vendo? Aí agora a gente já pode passar aqui a colinha para botar o óculos. Já estamos finalizando. Só volta o rabinho. Volta o rabinho. Vou passar aqui a colinha. Vou botar o óculos top dela. Top, muito top o óculos dela. Qual é o nome mesmo que a menina inventou? Vou botar nela, que a Cris inventou? Iramar. Minha, a outra tentando vai guardar a massa. Gente, olha, gente, a coelhinha de mão, coisa ainda. Coisa ainda, mamãe. A outra tentando como é que guarda a massa quando chega. Olha, a minha fica ali numa bancada, moreco. Eu boto uma em cima da outra. Não é lugar fechado, é um movinho aberto. Gente, se quiser pode botar. Vou ainda fazer, acho que uma cenourinha para botar na mão dela. Apesar que é joaninha que a gente bota, né? Dessa vez eu não, eu quis completar o óculos, tá? Com pedrinha. O de ontem tinha joaninha, hoje não vai. Eu vou botar aqui na ponta da orelha dela a outra joaninha, tá? Vai ficar bonitinho. Já olhei, já visualizei, achei lindo. Pá. Ai, que linda! Vou fazer o rabo. E, gente. Tá? Na pontinha da orelha, na mãozinha. Não vou fazer cenoura, não. Fazer só o rabinho dele e pronto. Gente, meus óculos estão acabando. Eu preciso de um patrocínio de óculos. Eu tenho que fazer. A minha filha que é oncinha, a Sueli, ué. A bicha parece uma onça, ela é a Nora, todas duas. Viu, moreca, como fica linda? Gente, ó, 5 graminhas, tá? O rabinho. Mesmo a minha amiga não estando aí, né, a Irani. Depois eu vou sombrear todas as dobrinhas que eu fiz, tá, gente? Com giz pastel, rosinha, igual eu fiz aqui na orelhinha. Homenagem a ela, né? Com essa coelhinha. E a dona Maria Serafim também, que foi a que pediu, tá? São duas pessoas maravilhosas. Conheci tanto a Irani como conheci a dona Maria, tá? Dona Maria já veio aqui na minha casa fazer aula comigo, tá? São pessoas que eu quero muito bem. Tá? Então hoje a gente está homenageando elas com esse coelhinho, tá? Com essa coelhinha, tá? A Iramar, tá? É o nome dela. Depois a gente vai estar tá botando aí na frente, que eu botei um nome só. Pega os outros, meu filho, para me mostrar para as meninas que chegaram. Para a Virlene, que ainda não viu os que eu fiz, vou mostrar para ela. A Dani tirou aí da minha vaca, a Dani. É, pode ser. Isso para senhora. Tem óculos, mas tirou a seda. O óculos do meu pintinho. Não, depois dele. Tem que botar o óculos nele de novo. Quando eu fizer pedido, eu Minha colo. porca. O marido tirou o óculos do pinto, gente. Olha, o porquinho. Tá? Minha porquinha, gente, ó. Tudo gravado essas aulas aí, tá? Pra vocês. Tá aí no canal também.
tá? A ursinha Patty. A vaca da Cida tá aí no canal também, gente. Olha, a única vaca que vocês viram na tua vida que tem um laço e florzinha no rabo é a Cida, a vaca da Cida, tá? Tem a perereca da Cris, daqui chama Pererequinha da Cris, tá? Também linda, linda. Essas aulinhas tá aí, tá? Tem a Joaninha Vanessa, tá? Fiz também homenagem à minha amiga. Nome, tá? Todas elas têm nome. E a Belinha Alê, essa foi a aulinha de ontem, tá? Tá aí no canal também. Tudo em vidrinho de esmalte, tá? Ó. Gente, o Edson Rossi falou que tá lindo meu vidrinho. Eu fiquei apaixonada, doida, quase que eu pulo, caio da cadeira e tudo. A galinha Lidiane, a Dinha. Eu botei o nome da galinha de Dinha. Tá, ó. Também tá muito linda, com pintinho, com ovinho. Gente, isso tudo é reciclando vidrinho de esmalte. Parece inacreditável, mas uma coisinha de nada, e a gente faz toda essa lindeza, e a gente pode estar vendendo a 20, R$ 25, tá? Volta às aulas para as crianças levar para a escola. Abre, dá para usar, para eles não sujar a mãozinha, já tem o pincelzinho, né? Do próprio esmalte, tá? Então é isso, gente. É, amanhã a gente vai estar vindo com mais uma opção, tá? Eu não sei qual amanhã que a gente vai vir. Né? Hoje foi esse, o coelhinho, amanhã tem outro, ou o elefantinho, ou o tigre, ou a onça, sei lá, ou o leãozinho, sei lá, gente. Pediram macaco, ainda tem muito, gente, a gente vai fazer, tá? A gente ganhou bastante vidrinho de esmalte. Já coloquei meu moreco para limpar eles, tá? Se esmalte não souber como limpa, compra uma seringuinha na farmácia. Bota a acetona, puxa a acetona na seringa, injeta dentro do vidrinho, fica sacolejando o vidrinho, sacolejando até limpar. Então é isso, gente. Beijinho no coração de vocês. Cada uma que estiver aí, tá? É, usamos nossa massinha Kiwei, ferramentas de luxo Verlaine Carvalho, usamos ferramentas Blue Star, olhinhos adesivos Monicart, tá? E onde? Tá? Beijo, Dona Maria. Gostou, né, Dona Maria? Da coelhinha, né? Deixa eu ajeitar o rabinho da Dona Maria. Tô ajeitando o rabo da Dona Maria aqui, gente. Então, Dona Maria. A senhora gostou, né, Dona Maria? Cheiro para vocês, como diz Mirlene. Beijo, filha. Beijo todo mundo, gente. Até amanhã, se Deus quiser, tá? Fique com Deus e até amanhã. Fui!